De segunda a sexta, quando dá 6 da tarde, alguns até dançam de alegria. Outros chegam a se emocionar. Tudo isso porque é hora de relaxar. Fique calmo! Eu tô calmo! E curtir um filme no Cine Sony. Cine Sony. Agora também de segunda a sexta, às 6 da tarde. No canal Sony. Tem que ver.